eu. Ah, vamos filmar. Olha que manga. Papai fica feliz. Olha lá, Cássio. Beleza. Os carinha, vamos lá zoar com os carinha que tá ligando. Faz mamãe. Vamos lá pra sombra, que senão não dá pra ver nada. Olha a fila pra ligar pra mamãe. Bom! Oi, tudo bom? Eu estou com a boca inchada porque eu tomei muito sol. Aí, gente, dá pro YouTube, nada. Viu? Só avisando. Oi, gente! Vocês estão filmando? Tio, gente, que atendeu o telefone. Fala, mãe, eu amo você. Peraí, tá filmando. Mãe, um beijo pra você! Ô, vaca, meu irmão! Vai, Daniel! Uau! Devolve a câmera do manga! Devolve a câmera do manga! Devolve a câmera do manga! Quem que é o melhor chalé? Campestre D! Eu ganhei o melhor chalé. Por que vocês é mentiroso? Eu tô fugindo do Jean no exato momento agora. Sai daqui, filha! Isso é muito chato. Para, menino. Tá aí. Calma, deixa eu ver o Bueno. Discretamente. Isso aqui é o Bueno. Olha a criatura. Como é que dá zoom nessa bosta? Vamos observar o manga completo. Natural. Como é que dá zoom? Como é que dá zoom? Aqui. Ó, da Zuna, filmando? Lógico. Ô, louco, cara. Cadê? Tem câmera que é ruim só? Só. Cadê, Jean? Aqui. Gente, eu sou lerdo, então não liguem. Câmera de gente que eu não entendo. Aqui nós podemos observar o manga, esse ambiente natural. Vocês podem ver. O Bueno está vindo agora, a gente vai... A gente vai fingir que nós estávamos filmando ele. A gente vai filmar a Cássio Galã. A Cássio Galã! Vamos lá. O cara tá filmando. Bem sensual. Véi, tô pensando só tirar. A Cássia é galã. Dá um autógrafo. Ô, Jean, você apostou, né? Uhum. Essa é a Priscila. Gatinha. Também. Nossa, com seu Ray-Ban. Esse é o tio Goizo, que eu não sei falar. Dá oi, tio. Goizo. Aê, vai pro YouTube. Vai dar mesmo. Essa é a Julia dando piti. Quem sabe? Ô, tirei a foto. É que eu não consigo. O quarto vencedor. Olha a fila pra tirolesa. Bora, cara. Morou, velho. Morou? Bora, mano, tirar. É? Bora tirar uma senha ali na tirolesa. Olha o cara cortando fila aí. Sete, é nóis. Cara, tem que filmar tudo de novo, tinha que apagar tudo do ônibus. Não, Não, ficou.
Pode ser que eu acho. Não, não vou filmar mais ela não, velho. Nos seus olhos quero descobrir. Manoel, o que você tá fazendo? Para minha perna, pra saber? A Camila tá me chamando na costa e na bunda, né, Camila? Manoel é tarada. A Lady Gaga. A Lady Gaga. Já tinha foto com o sol. Gente, alguém me pega. Tudo, mata aí. Nossa, mas...